começando mais um vlog aqui no canal. E eu tô muito feliz, tá? Porque eu voltei com meus vlogs, porque é o que eu amo fazer mesmo. E, gente, tô aqui parada lá dentro do carro, porque não achei outro horário pra poder gravar. Como vocês viram aí, eu acordei, tomei meu cafezinho, fiz meu manancial e fui pra faculdade, tá? Tive uma aula na faculdade, tô dando uma geral aí do que vocês viram e do que aconteceu no meu dia. Fui pra faculdade e tive uma aulinha lá de inglês, que agora eu tô no quarto ano da faculdade. E tive uma aulinha de inglês e daí eu fui pra casa. Tava muito corrido porque eu tava indo pra casa, já era quase meio-dia e eu ia ter aula 1h30. Mas graças a Deus o Giancarlo fez almoço, deu tudo certo, eu cheguei, arrumei mais algumas coisinhas lá. Precisava descansar um pouquinho que eu tava com muito sono. E aí já vim pra cá, já voltei pra faculdade, tá? Eu esqueci de filmar o nosso almoço, que deu mostrar pra vocês. Porque, gente, é muita correria o meu dia. Muita correria mesmo, como vocês podem ver. E vlog é o que eu gosto de fazer. Então, assim, se eu for esperar um dia calmo pra poder gravar vlog, vai ser um dia inteiro dormindo, entendeu? Porque os meus dias calmos são os dias que eu viro e falo, vou dormir o dia inteiro, entendeu? Então, vai ser na correria mesmo, tá? E espero que vocês gostem, que vocês estejam aqui comigo. E é isso, galera. Tô amando fazer isso aqui. Agora casada. Outra coisa, tá? Outra coisa. Gente, eu não tenho muito tempo pra gravar vlog e nem pra editar, tá? Então, não é vida real que vocês querem? Hashtag vida real? Então vai ser vida real, entendeu? Porque sem muito corte, sem muito filtro, sem muito panará, porque eu não tenho tempo, tá, amigos? Então, que é vida real de uma universitária, dona de casa. Só quero dizer que vai ser assim, mais espontâneo, que eu preciso perder a minha vergonha de ficar gravando aqui na frente dos outros, né? Ok? Só gravo sozinha aqui, ó. Sozinho, meu filho, é outra pessoa, é outro ser humano, tá? Mas já dá tudo certo. Agora eu tenho que correr porque eu tô atrasada pra minha aula, tá bom? Beijo! Beijo não. Continue aí no vídeo que vai ter muita coisa ainda hoje, tá? A noite tem meio aniversário do Benício e vai ser top das galáxias. Oi, gente, voltei. Seguinte, tô aqui no centro agora de Pedro Juan pra comprar alguma coisinha pro Benício do meu aniversário dele, tá? E vocês vão comigo, né? Porque eu preciso comprar uns acessórios pro meu celular novo, tá? Já voltei pra casa. Tô aqui depois de muitos afazeres na rua. Até tomei um cafezinho da tarde, olha. Comprei um pãozinho no semáforo quando tava vindo pra casa. Ui! E tá muito gostoso. Era de uma senhorinha, e aí eu falei, quer saber? Vou comprar esse pão. E comprei, então a gente já tomou até café. Tá? E aí consegui comprar as coisas que eu queria, que é o presentinho do Benício pro meu aniversário. E a capinha do meu celular, e coloquei película na frente e atrás. Porque, graças a Deus, se cair em nome de Jesus, vai dar seguro, entendeu? Que Deus vai segurar esse celular. Tá? E aí, então já comprei, tá? Tudo certo, tudo certo. Depois eu mostro pra vocês a cor da minha capinha, que é linda, né? Porque no caso eu tô gravando com meu celular, então tem como mostrar. Mas, é isso aí. E vou mostrar pra vocês também o presentinho que eu comprei pro Benício, né? Que eu acho que vocês devem estar querendo ver, né? Porque se eu falei que eu ia comprar, no caso, olha, é um sapatinho. Deixa eu tirar da caixa. Pra vocês verem, né, que, sei lá, vocês querem ver ou não, mas eu vou mostrar, porque é assim, tem o vlog, né, então, enfim, calma, aqui, gente, olha o tamanho disso, não, e o pior é que eu tava lá na loja escolhendo que sapatinho que eu ia levar pro Benício, aí de repente eu escuto bem assim, oi, eu, quem é esse ser humano aqui me falando oi, e era a Júlia. Ou seja, a mãe do Benício. Eu falei, ah, minha filha, o que tu tá fazendo aqui? Que eu tô comprando bem o presente. Aí eu falei, então escolhe logo o que você quer, entendeu? E ela escolheu o sapatinho que eu gostei. Então deu tudo certo. Agora, fica aqui um pouquinho de boinha. Nem sei se eu vou na academia hoje, por conta que tem o mês aniversário do Benício. E eu tô já resolvendo umas coisas aqui da loja também. Porque, graças a Deus, hoje à tarde, depois da aula, as meninas da minha sala arrodearam, assim, ao meu redor pra ver as coisas da loja. E eu vendi muito bem, graças a Deus. Ai, gente,
Olha, quando eu vendo bem na minha loja, sabe, é outro dia, me dá um, sabe, tipo assim, me dá paz porque eu consegui vender. Agora, os dias que eu não vendo nada, eu fico tipo, meu Deus, o que que eu vou fazer com esses negócios parados? Mas graças a Deus, Deus proveu tudo, entendeu? E as meninas gostaram e compraram e deu certo. Tá, então assim, já comprou o presente, já arrumei meu celular, dei um banho novo nele, já comi um cafezinho, ó, tô tomando aqui um cafezinho bom, que meu marido fez, e ele já foi até subir pra descansar um pouco, pra eu gravar o vlog também, porque eu tenho vergonha de gravar na frente dele, mas em nome de Jesus, eu vou perder essa vergonha, entendeu? E é isso. Agora eu continuar trabalhando mais um pouquinho, né? Só guardar o presente do Benício e trabalhar mais um pouquinho. Que é maravilhoso. Prontinho. Tô pronta pro meu aniversário do Benício. E aí, gostaram do meu lookinho? Tô muito boluda. Chegamos! Olha o Benício! Presente da Tatapão! O Cal, papai! Tata, palma os cabelos. Puxa. Benício. Dá um tchauzinho. Manda um beijo pras gatinhas. Vamos aproveitar? Eu tô bonito na câmera. Tá lindo. Caraca, eu quero um desse. Olha, isso é lá, gatinha. Vou fazer uma edição lá, colocar um... Tá bom pra você gravar. Tem? Olha a decoração, que linda. Você chegou já na beira da chimpa? Minha mãe mandou um abraço pra você ver. Minha mãe mandou um abraço pra você ver. Minha mãe mandou um abraço. Treta! Vou estar amando a Helena. Olha a bichetinha! O sapatinho dela! Olha que linda, gente. Essa aqui é a Helena, filhinha da minha outra amiga. Tu linda, né, amor? Pinchetinha. Pai da Helena, que vocês já viram aqui no canal. E a mãe da Helena? Mãe da Helena. Que agora ninguém tem nome. A mãe da Helena e a mãe do Benício. Calma que eu já quero que vocês mostrar essa cena. Com duas crianças na mão. Olha só. Enquanto isso... Nossa. Delicado. Ah, por isso que ela é vinha, ó, sapatinho. Lindo. Enquanto isso... Super caro. Pro filho do amigo do chefe. Animação total. Calma. Só pra mim. Parabéns. Pra você. Ela boa. Nessa data querida. Muita gente. Parabéns pra você. Parabéns pra você. Querida, muita felicidade. Acho que o bolo vai dar uma caidinha pra ele. E o carinho pra que tu foi? Nessa data. Yeah.
felicidades. Muitos anos de vida. Já chegamos em casa e agora vamos ajeitar pra dormir. E como vocês viram, a gente aproveitou bastante, não deu mais pra filmar nada, porque meu celular acabou a bateria. E já estamos em casa, tá? Agora eu vou me arrumar pra dormir, descansar, que amanhã tem de novo. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do dia corrido, mas que deu certo de hoje, que vocês tenham se divertido como eu me diverti, tá bom? E que já matei um pouquinho da saudade de gravar vlog pra vocês. E espero que vocês também tenham matado a saudade de assistir, né? Então é isso, espero que vocês gostem, que vocês curtam, comentem, compartilhem com seus amigos e até a próxima, tá bom? Um beijo e obrigada por assistir. Have you ever seen the wonder in the glimmer of her sight? As the eyes begin to open.